Vamos para mais uma dica de EVA. Hoje eu vou ensinar para você a melhor forma de cortar o EVA e as ferramentas ideais para realizar esses cortes. E vamos estar utilizando no nosso exemplo de hoje o EVA de 2 milímetros e o EVA de 1,5 milímetros. Eu espero que você goste da dica de hoje e vamos lá! Vamos fazer fofurices! Agora eu vou mostrar para você o corte do EVA de 1,5 milímetros e o EVA de 2 milímetros. Se eu coloco um próximo ao outro, você vê a diferença, né? Esse aqui é um pouco mais grosso do que esse. E o corte que eu vou estar mostrando para você é o corte com a tesoura. E uma dica muito interessante para você, quando você for efetuar o corte no EVA, você não pode deixar nunca a sua tesoura dessa forma, deitada, porque aí o seu EVA ele vai ficar com um acabamento não muito bom. E você deixando uma tesoura em pé, vai lhe dar mais uma facilidade para você efetuar o corte perfeito. No caso aqui, como tem várias peças, eu gosto sempre de ir separando uma das peças dessa forma, porque facilita no corte. Agora, eu vou estar fazendo o corte desse molde, desse coração, seguindo a linha de marcação do EVA. E preste bem atenção que o EVA é quem se movimenta. A tesoura faz o movimento de abre e fecha. E vamos assim fazendo a volta toda nessa marcação. E aqui está o resultado desse corte. Agora vamos fazer com o EVA de 2 milímetros, que é esse branco aqui. Já tem a marcação que eu já fiz, e da mesma forma vamos estar separando uma das peças para facilitar o corte, e vamos agora seguindo o corte de acordo com a marcação no mesmo sistema de abre e fecha da tesoura e o EVA girando. Aí você vem com a tesoura aí, que ele é de 2 milímetros. Às vezes acontece. E o nosso corte no EVA de 2 milímetros ficou dessa forma. Se você faz o corte no EVA de 2 milímetros com a tesoura deitada, o EVA ele vai ficar com o corte mais largo em cima e mais estreito embaixo. Tá dando bem para ver? Ele fica torto. Se você efetuou o corte com a tesoura em pé, ele fica todo reto, essa parte do EVA. Da mesma forma no EVA de 1 milímetro. Se você faz o corte com a tesoura deitada, o acabamento ele não fica muito bom. Ele fica um acabamento torto. Mas se você coloca a tesoura de pé, ficou dessa forma. E essa foi a nossa dica de hoje. Eu espero que você tenha gostado. Não esquece de compartilhar com os teus amigos. Deixa o seu like e deixa um comentário aqui para que eu possa responder as tuas dúvidas. Beijão e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!